29 anos e Biza Veículos. Venha conferir os carros 0 km à pronta entrega. As melhores taxas e condições de pagamento. A maior e mais completa loja de carros 0 km e seminovos de Patos de Minas e Alto Paranaíba. O 0 km mais barato do Brasil. Então é isso aí, galera, bora iniciar outro vídeo pro canal Bocão GFM 001, juntamente ao Timóteo. O grau foi dado na patinete, né? O solzinho já tá baixando. Logo, logo ali nós tomar um banhozinho, renovar o corpicho e botar pegada ali em busca do Mike Pinturas. Passar o dia lá no Mike Pinturas, meu truta, meu irmãozinho aí. E a patinete tá no grau, agora tá no grau. Não sei se ela vai chegar lá no Mike no grau, não. Eu acho que não, né? Virar a câmera pra vocês aí. Dá um clique aí. Eita desgrama, carro doido. Não é porque é meu não, mas é só o creme. Ó o Timóteo Flogueiro. Vai quebrar a coluna, Timóteo. Tá parecendo aquele bichinho do Mibs, homem de preto. Coloca aqui, pegar o bichinho de Mibs, homem de preto, todo enjambrado. Olha, meu menino. O pretinho tá do lado de dentro. Eita desgrama. Paramos aqui no Salinas para conferir o carrão. O carro lá dentro, né? O carrão do meu amigo Lucas. A tomada tá tudo esperando nós aí, ó. É, ó. Chuck Norris ali, até do grupo canal Pé da Lata lá que eu tô lá de Brasília. Bora botar pegada. Se jogar. O Timóteo tá na cara que tá dormindo lá. Tá aguentando, não? Hã? Caiu da carreta. É. Tá meio bufado, ó. Vamos jogar. Aí, galerinha, acende a vibe. Poço Faizão. BR-116 é o palco do momento. Meia-noite e 35. Bater um xixi ali. Tirar a água do joelho. Topar. Continuar botando pegada. O carrão tá trincando. O chofer tá aceso. Não liga não. Poço Faizão, tamo junto aí. Eita carro doido. Ah, rapaziada, tamo aqui no Maico Pinturas, né? Ó o Maiquinho aí, ó. Manda um joia pro pessoal aí, Chuck Norris. Faz assim, ó, joia. Hã? Como é que é seu nome? Fala pro pessoal aí. Hã? Miguel, é o Miguelzinho, ó. Aí, Miguel, tá vendo o que você fez, seu pé? Ô, Miguel, manda um oi pro pessoal aqui, ó. Ih, mas hoje você tá, hein? Vou contar pra sua mãe, viu? Mas eu vou contar pra ela agora mesmo. Vou colocar a ponteira da descarga ali. Tá feia, nós nos encontra amanhã. Famoso pau de vela. Mas vai dar o grau aí nos para-choque traseiro, os molejos. Vai pintar. Pintar o trenzinho, descascou aqui de japa. Olha lá, faz nada, velho. Depois que o cara ganha, ficou rico. O que que ele tá mexendo é com aqueles pitos. Funcionário do Mike tá emboiolando depois de velho, aí pra você ver. É, legal, peruquinha. Aqui é novo visual. Você tá parecendo aquele... Como é que chama aqui, pretão, cara da Praça é Nossa? Hã? Gustavinho, deixa eu dar o grau hoje. Não. Ô, Mike, como é que era aquele negão da Praça é Nossa? Vera Verão? Vera Verão. A Vera Verão, gente. Tá bonitona, hein? Dá o grau no carrão aí, ó. Pequena. Pra mais tarde nós se jogar no meio da avenida, né? Em busca do Petrolina. É, porque nós vai acabar 3 horas da tarde, que eu quero levar você lá na minha casa, porque a Ingrid quer que você vá lá em casa, pra você conhecer lá em casa. E já é quase 6 horas da tarde. Eu tava esperando o cara chegar. E nada, velho. E meu telefone acaba na bateria. Tava esperando o cara chegar. Que cara? O cara aí, ó. Ah, ele vai fazer parte da pintura da patinete? É, você que vai bater pra ele? Na última ele saiu na filmagem boa aí, que deu bom pra ele. É, ó, sei não. Tá catinho, olha lá, o para-choque traseiro até agora não tá isolado. Não deixa ver a caixa não, cara. Não, vou deixar. Nós tá fazendo um trambique aqui. Essa caixa que é a única coisa que não tinha sido pintada nesse patinete. Nossa! Perdeu o cabaço até aqui. Não, pinta igual direito, né? Igual o homem. Bonitinho. Preto peuzinho, né? Brilhando. Fala aí o que você tá pintando. Preto PU, galera. Estão pintando essa patinete usa, como se fosse minha. Preto fosco aqui, PU, e dá verniz pra brilhar mais. Você tá me pulverizando. Vamos ver se é bom nesse trem pintar mesmo aí. Vai chegar pocando amanhã? Quer que eu pinte com a mão direita ou com a mão esquerda? Ah, com as duas, coração. Ó. Ó, por isso que é bom um caminhão alto, ó. Você trabalha em pé, aí você vê. Hã? Se tiver chovendo. Fica trabalheira. Ó. Você passa nos caminhão aí, ó. Aí, tá no meio, você trabalha em pé, gente. Tá no grau aí, ó. É, nojeira do Choquinho, né? Essa estufa sua tá ventando demais. Não, essa aí doidão. Probleminha. É não, bola? É... Vai retocar a frente do patinete todinho, filho mais aqui, ó. Dia de princesa. Aí você arrebentou a buzina, meu Vera Fischer? Olha isso aí, tá até rebolando. Depois que ele virou. Depois que ele entrou pro outro sexo. Vem colocar aqui, ó. A Vera Verão da Praça é Nossa. Vera Verão da Praça é Nossa. Olha lá, ó. Olha que trenzinho. Hã? Tô muito emocionado, não tô conseguindo nem colocar esse negócio aqui. Pode deixar que eu coloco, coração. Vera Fischer. Olha que trenzinho. Olha a galerinha. Aí aquele... Eu gosto não, rapaz. Marcar como valor. Nossa! O Mike vai jogar uma tinta aqui que vai ficar diferenciado. Esse Mike é doido. Aí, ó. Vera Fischer. Aí, vai pegar esse tamanho depois aí. Não vou nem te falar nada. Não, não é Vera Fischer, não, é Vera Verão. Manda um oi pro pessoal aí. É nóis, tem que empurrar, meu brother. Batom no doce. Bundinha bonitinha. Olha aí o carrão no grau. Isso vira vício. Igual a frase da carretinha, dono do tempo sabe mudar a nossa história. Aí eu disse uma bitola, tá brilhando o carrão. Maycom Pintura, Santo Estevão. Fala, Tchacan. Vamos ali que o Salsicha vai dar um rolê mais nós. Naquela bike dele. E aí, pivete? Bora? Bora. Você viu? 2 horas de prazo, eu acho que foi 800 seguidores. Minha galera, ela... Olha aí pra você ver, eu acho. Olha aí. Hã? Você mal e eu falei pra minha galera, segue o homem aí que nós vai bater 100k. Vamos ver se vocês é unido mesmo. Vamos ver se vocês é unido mesmo. Vai, mano. Ó, vai sim! Que é isso, Zô? Ele domina, hein? A galera não joga com nós, ó. Meu time. Você liga. Não, soldado, toca primeiro pra mim, deu, ué. Deixa eu assistir seu show. Eita, carro doido! Vai andar na feira, pivetão. Nossa, que tanto de som, lamparina. Aqui tem cisterna também? Ó, embreagem nova aí, ó. Eita, carro doido! Vamos se jogar, pivete. É da feira. Assista, galera. É da feira. Vá, é vai sujar feira. Minha bike não. Você viu o jeito que falou, né? Ah. É da feira, vá, bota. Bota. Eita desgrama. Eu não entendi. Por que a caminha não faz assim? Tchau, tchau, tcharará, tchau, tchau. Eu te falei, você só olha pra ela já buzina, senhor. Olha lá. É, eles não ensinam nós a senha de verdade, é, não, né? Eu falei que eu ia dar a pau, você não me lembrou, não. Ah, mas você foi, filho, eu já fiz aniversário 3 vezes, sai daí, cara. Eu vou dar. Tá passa aí, CPF cancelado, -1. Pode passar aí. Morri. Eita. Vai, vai, chama, chama, chama. Olha o sorriso dele, Lucas, olha o sorriso. Receba que não é de plástico não, Chuck Norris. Aí tem um orinho, viu? E da feira, chama! Se jogou e pivete, a cara de felicidade. Aí é da feira, né? Pivete da feira. E aí, o que importante é falar disso? E aí, pivete, da feira mesmo, puxa aquele hino. Puxa aquele hino. Eita desgrama! Chama! Toda aula! Olha! Chega de novo no fim do canso! Rapaz! E o sorriso é melhor do que uma mulher! É melhor que uma mulher? Só na água não vai não, viu? Eu sei o segredo! De mãozinha, todo esquizofrênico. Tá endoidado, tá endoidado. Agora retorno lá de baixo. E dali do posto pra frente é você que vai agora, não? Meu Deus, sem gravações. É os meninos da facção mineira? É o que? Pum, pum. Já que nós não tá fazendo nada, nós fazemos uma sessãozinha de marcha. Vamos gastar o dedinho. É de plástico? É de plástico não. Bata, pivete! É o Chuck Norris aí, ó. Seu nome aí, Chuck Norris? Denis. Denis, do BH? Positivo. Aí, BH é nóis. BH é quem? Teste demais, nós. BH é nóis. A lojinha do Mike aí, galera. É de Maico Pintura, GFM, galera do vapor. Os caminhãozinhos, camisa. Não tô com a atual. Plaquinha. Não, Miguelzão. Só que precisar de produto aí, já cola aí, ó. Agora tá no grau? Agora, ai, tá no grau. Amanhã é só botar pegada. Amanhã não. É isso sim. Galera, é isso aí então. Lembra vocês aí que a gente tá fazendo a rifinha do Honda Civic. Honda Civic fazendo a rifinha do bongozinho do Gustavinho. Por apenas R$40 você pode levar esse caminhãozinho ou esse Civic. Igual eu tô levando a saberona pro rapaz aqui em Petrolina. Você pode ser o próximo ganhador. Vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. Falou, garotada. Esse vídeo aí a gente botou no caminhão de salsicha aí. A gente vai estar levando ele aí também pra Petrolina pra fazer o moído. Falou, turma. Então é isso aí. Até o próximo vídeo. A gente segue em viagem. Rapaz, só posso abençoar todo mundo. Deixe seu comentário no vídeo. Curte, compartilhe e deixe seu like. Pra você que não é inscrito no canal, se inscreva agora e ativa o sininho que tem vários vídeos top pra vocês. Toca o negócio aí.